galera, quem tá falando, Ronaldo, aqui para o Brasil Quase de Graça. E o Brasil de Quase de Graça agora ultrapassando fronteiras. Eu tô aqui, né, em frente à Estátua da Liberdade, em Nova York. Os invejosos vão dizer que é a loja da Van, mas deixa que digam, como diria o Jair Rodrigues, deixa que digam, deixa que falem, deixa isso pra lá, vem pra cá você também. A magia da edição vai nos levar daqui a pouquinho pro mercado municipal aqui de Joinville e daqui a pouco a gente se encontra lá. Abraço. Esse é o Espaço Autoral 2016, dando vez e voz para a música que é feita em Joinville, pelas bandas de Joinville. Muitos talentos já passaram por esse palco, muitas bandas foram formadas, muitas bandas começaram a fazer música para participar do Espaço Autoral. Isso muito nos orgulha e nos dá motivação para seguir em frente com esse projeto. Agora no palco, uma salva de palmas para Nostalgia! Poesia, certo? Gramaticalmente agradecido. A sociedade nos contamina com orgulho e egoísmo, passando hereditariamente esse vírus, o machismo. O vírus pode ser letal, mas existe vacina. Só se prolifera nos fracos, por isso mulher não se contamina. Atrás de um grande homem há sempre uma mulher. Essa frase me anoja, pois eu penso diferente. Mulher não é coadjuvante, ela pode ser o que quiser.
nem atrás e nem ao lado, eu as vejo lá na frente. Inteligentes, coerentes, vocês são adjetivos. Eu não passo de um pronome muitas vezes possessivo, pois sou fruto de um machismo que a sociedade em mim implantou. Uma oração sem sujeito, sem vocês é o que sou. Vocês não são objetos, nem direto nem indireto. São fenômenos da natureza, sujeito completo e concreto. Eu sou um sujeito simples, vocês me trazem interjeição. Na minha vida sem coerência, vocês são a coesão. Vocês representam ação em todos os tempos verbais, nem passado, presente ou futuro. Vocês são atemporais. Vocês dão luz e não conhecem o egoísmo. Dão a vida a outro ser no estilo neologismo. Mais difícil que gramática, mais indispensável para viver. Mais difícil do que entender do que o uso dos porquês. Ensinando cada lição desde os tempos de infância. Vocês sempre têm razão, mesmo que não haja concordância. Tem homógrafas, homófonas e até homoafetiva. Mas com a força feminina, nunca gente da passiva. Vocês são heróicas, verdadeiras mulheres biônicas. Nem oxítonas, nem paroxítonas. Todas suas sílabas são tônicas. Fui educado por uma guerreira, Cleusa era o seu nome. Que hoje não está presente, mas eu sei não é o fim. Me educou e me ensinou como eu ser um homem. E sei, nunca será um acadismo, pois está viva dentro de mim. Pense nas suas histórias, em toda a sua epopeia. Vocês são uma orquestra e eu não passo de uma onomatopeia. Vocês, sem vocês eu não existiria, não seria pai e nem amigo. Por F e por outros que eu sou gramaticalmente agradecido. Obrigado, mulher. Vamos pra próxima. Melomania, primo. Vem, ó, liga só. Eu penso e repenso antes de dar o rec. Eu curto rap porque é bom, eu sou bom porque curto rap. Ainda quando moleque, facilmente eu aprendi que não basta cantar rap pra você ser MC. Cada um tem uma função, eu cumpro a minha de boa. Minha missão, musicalizar a vida das pessoas. Escrever com sentimento tipo José Paulo Pai. Usando meu instrumento, as minhas cordas vocais. Minha vida rimando, comentário, poder deixar minha alma falar, mas não vou parar, melhor não tentar, só vou me calar quando o Cristo mandar. Melomania, todo rap, mais um beat diário. Pela mão de Deus, eu fui criado pra fazer rap com um projeto. Tipo Jimi Hendrix, mas sem cocaína. Se eu tiver uma overdose, parceiro, vai ser de rima. Essa é minha sina, e pra sempre eu vou rimando. A minha vida é um rap que Jesus está cantando. Vem pra fazer o som, a música é energia. Minha idade faz bater o coração, sente a pulsação. Melomania, com Melomaníaco, vem pra fazer o som. Cultural 2016, um projeto que tem o apoio cultural do SINDEC, Fundação Cultural da Prefeitura de Joinville, realização da MUJI, Associação de Músicos de Joinville. Essa que é a 7ª edição do projeto. Esse projeto que tem o objetivo de dar vez e voz aos cantores, aos compositores, às bandas que fazem música autoral. Então aqui só rola música própria, a gente sabe da dificuldade que é a gente ter esse espaço e aqui a gente procura dar esse espaço para as mais diversas formas de expressão musical, estilos e vertentes. E agora com vocês, uma banda que está muito tempo na estrada, que eu tenho orgulho de ter uma história junto com eles aí, quero uma salva de palmas para a banda El Camongue! E ano que vem a gente vai estar lançando um material novo aí. Te agradece a presença de todos. Essa se chama Música na Praia. Ela pode ser nossa. Nada melhor do que música na praia. Vendo você passar. Nada melhor do que música na praia. Só o céu e o mar. Nada melhor do que música na praia.
vendo você passar. Nada melhor do que buscar na praia. Foi olhando que eu te vi, sonhando na arena. Aquele sorriso que você me deu, melhor do que buscar na praia. Vendo você passar, nada melhor do que buscar na praia. Só o céu e o mar, nada melhor do que buscar na praia. Vendo você passar, nada melhor do que buscar na praia. Foi andando que eu te vi, sonhando na arena. Aquele sorriso que você me deu, suficiente pra me apaixonar. Pela praia todo dia só.